Ça se voit. Ça se voit que j'ai appris toute seule? Oh, c'est que c'est mauvaise. Ou quoi? Já foi em Salvador? Fui também. Mas Salvador eu não gosto. Acho muito bagunçado. Moro no Rio, é bagunçado também. Mas Salvador é mais. Mas eu fiquei pouco tempo. Dedê, merci. Donde cadeau? Parque je peux apprendre. Hi, Enrique. Parce que je peux apprendre français dans un cours. Donc, c'est pour nous. Hi, Sweden God. Une rose pour une beauté. I talk so much, I get tired. No joke. Caramba, você já viajou bem, hein? Muito. Je te donne des cours si tu veux. Non. Je veux de vrais cours. Je déteste le portable. Je ne peux pas apprendre. So cool. What is cool, Serdar de French speaking? Hi, Mr. E. Oh, shit. Erkan, I know what you mean and I don't like it. You're so cool. Thank you. Hi, Marcel. Oi, Marcel. Je te verrai des messages vocales. Bien sûr. Oi. Tudo? O que que eu vou botar para você ouvir agora que eu tô em casa de novo? Hi, Baltazar. Tudo bem, tudo bem. Deixa eu ver. Gosta de Neil Young? C'est quoi ton prénom, Lily? Para você, Marcel. Meu único apoiador brasileiro, praticamente. Ah, então vou botar uma mais conhecida, peraí. Pra te ajudar, eu achei que tu amava por causa do Bowie aquela vez.